Estamos iniciando mais uma edição da Sessão TV Atende. A nossa convidada de hoje é a defensora pública Graziela Caponi. Graziela, seja muito bem-vinda à Sessão TV Atende. Obrigada, muito obrigada. Graziela, você trabalhou aqui em Andrade uma época e depois você foi para outro lugar, você foi morar no Pará. Conta como que foi isso, como que foi esse trabalho? Bom é, eu já era concurseira né, no período da faculdade, é, trabalhei aqui no INSS como servidora pública efetiva também concursada e meu objetivo sempre foi a Defensoria Pública. Então eu comecei a prestar os concursos no Brasil todo até ser aprovada no Pará e quando saiu a nomeação me mudei para lá, enfim, fui sozinha com só as minhas poucas coisas, minhas malinhas e comecei a vida lá do nada, assim do zero. E lá você foi trabalhar, como que foi o seu trabalho lá, quando você chegou? Diferente daqui, né? Sim, é, porque aí fui aprovada na Defensoria Pública é, do Estado, do Pará. Tive a oportunidade de escolher né, a comarca que eu iria atuar. E eu fui trabalhar no Marajó, que é a maior ilha do mundo. Né, o Marajó, as pessoas conhecem geralmente o Marajó Oriental, que é a parte exótica, a parte turística mas para além desse Marajó Oriental existe o Marajó Ocidental que é o ao outro lado da ilha que são cidades é, não não tem esse, esse é, essa coisa turística esse glamour isso não, não tem essa são lindas cidades mas ainda não tem estrutura infelizmente e assim é, o que me atraiu na ideia de escolher o Marajó foi saber que Dentro do estado do Pará, é a região mais pobre do estado. Então, o município de Melgaço, que é o município onde eu titularizei, é o município que tem o pior IDH do Brasil. Então, eu realmente estou numa região que precisa muito de, desse, dessa atenção do estado. É, dos 15 municípios mais pobres do Pará, 10 ficam no Marajó, e principalmente no Marajó Ocidental. Então, foi o que motivou a minha escolha. Mesmo sabendo que seria uma realidade muito diferente, porque, por exemplo, o acesso a essas cidades é feito exclusivamente de barco, ou seja, para eu chegar na minha comarca de lotação, eu tenho que pegar um navio em Belém e viajar entre 12 a 16 horas então é, é um outro tipo de acesso. a gente aqui né, no interior de Minas, qualquer coisa a gente consegue chegar de carro é tudo muito próximo, tem ônibus, tem quer dizer via aérea, via terrestre e lá é o único meio de acesso é a via fluvial e também existem muitas comunidades isoladas, ribeirinhas que se situam dentro desse arquipélago em áreas mais afastadas né, onde as pessoas vivem de agricultura, de extração de açaí, de plantas nativas também, babaçu, enfim. Então, é, também eu precisei conhecer essa realidade que era completamente alheia do meu universo aqui. A é, forma até de se comunicar dessas pessoas é diferente, eles têm um, um dialeto próprio, algumas expressões que são únicas da região. E, e são pessoas muito simples mesmo, muito humildes, que precisam de um atendimento. Então, foi algo que, que eu quis buscar e acabei encontrando lá. E realmente tem sido uma experiência de vida, além de ser uma experiência profissional muito gratificante. Qual que é o papel do defensor público? Bom, o, a defensoria pública ela é dentro do sistema de justiça, a instituição mais jovem. A gente já tem a magistratura, que são representadas pelos juízes, embargadores, é, existe o Ministério Público também, que já, já é né, uma instituição antiga. A Defensoria Pública ela é uma instituição jovem. Ela, segundo a missão constitucional, existe para promover a defesa, seja judicial, na justiça, né, ou extrajudicial, é, das pessoas necessitadas. Então, a Defensoria Pública é quem vai atuar, no linguajar popular, como o advogado do pobre. Mas não apenas isso, porque em ações coletivas, ações que existam uma pluralidade de pessoas ou algum direito é, que não seja de, uma un... de um único indivíduo, a Defensoria também pode atuar coletivamente e de forma difusa fazer a defesa desses... dessas pessoas. Então. É, aqui em Andradas, infelizmente, ainda não temos a Defensoria Pública, mas esse atendimento é prestado através da OAB, que nomeia advogados dativos para, para as pessoas. Né? Eu não sei como tem funcionado o serviço de assistência aqui hoje especificamente, mas em muitos estados é, a Defensoria ainda não chegou a todas as comarcas. No Pará também, infelizmente, não. A gente também tem muitas cidades que ainda não são atendidas pela Defensoria. E aí, nesses casos, também depende de atuação de advogados, de ativos, mas a Constituição elegeu a Defensoria Pública como sendo a instituição para promover esse tipo de trabalho. Né? Então, a gente está ali para é, promover essa, essa defesa de uma forma independente, de uma forma autônoma, com todas essas prerrogativas que são garantidas para quem integra o sistema de justiça. Graziela, nesse trabalho lá, você também partiu para um outro lado, o lado literário, é, a questão de livros. É, você também é coautora do livro A Faixa Verde no Júri. E você conta aí é, uma história que você vivenciou lá, né? Sim, sim. É, esse, esse livro. É, acho que eu posso até mostrar Pode. aqui, né? É, esse livro, ele é uma obra coletiva, já havia sido publicado uma primeira edição anteriormente, é, foi idealizado por dois defensores públicos do Paraná, que tiveram a ideia de recontar histórias das pessoas que passam pela defensoria pública. Porque é algo que eu sempre digo, a gente, quando lida com processos, muitas vezes a gente acaba. É, despersonalizando aqueles indivíduos que passam pelo sistema. É tanto processo, são tantas causas que a gente enxerga só números. E não, não são números, são pessoas. Né? Cada processo ele carrega em si um drama, um, um, uma história de vida ali, né? uma necessidade, um, uma situação é, que clama ao judiciário uma solução, uma intervenção. Então o objetivo desse livro era trazer é, justamente a, a, a história das, das pessoas que foram atendidas pela Defensoria e que precisaram de uma defesa técnica efetiva, que precisaram de um atendimento completo e que foram é, de alguma forma atendidas. Né? E acho que o, o interessante realmente é, é que tem esse lado poético e literário também, porque quando a gente enxerga o que acontece por trás, né, não é só o que está ali nos altos. Existem muitas outras coisas que precisam ser observadas. Então a gente se juntou, né, os defensores do, do Brasil todo. Essa obra ela tem histórias desde o norte até o sul do país, defensores do Nordeste, do Centro-Oeste, enfim, vários defensores do Rio de Janeiro. E todos escreveram, contaram, são todas histórias reais, de processos verdadeiros, não não tem nada. Talvez a gente até pela literatura em si a gente coloque algum algo um pouco poético, uma pitada de poesia, mas são todas histórias reais, de processos que realmente passaram pelo sistema, né? E aí a gente conta e, enfim, a gente tenta sensibilizar as pessoas para essa realidade, né? Essa realidade tão diversa de um país que, como o nosso, que tem proporção continental e, e realmente são vários países diferentes dentro de um mesmo local, né? Então, lá ali, aonde eu, eu trabalho mesmo, a gente tem outra rotina de vida, outra forma de de, de, de existir, né? Então, foi isso. Aí, lá eu tenho, eu tenho sempre escrito, assim... É, também, eventualmente, eu publico em redes sociais alguma história de algum caso. Mas a gente tem, tem buscado levar isso de uma forma para que as pessoas conheçam essas histórias. Essa tua história aí, ela é real? Sim, é real. E, e, e foi um desafio para você, né? Sim. É, o que eu gosto dessa história é porque... Quando eu cheguei, esse processo ele já, já estava correndo na justiça há quase 10 anos. E essa história, um, um indivíduo, né, eu chamo ele de Alex, aí eu usei o nome fictício. É, o Alex, ele matou uma pessoa, foi preso logo após ter praticado esse homicídio. E quando ele é levado à delegacia, né, se verifica o quê? Que ele é uma pessoa que vem de uma comunidade isolada, uma área ribeirinha, e ele é surdo. Ele nunca teve nenhum tipo de alfabetização, sequer em Libras. Ele não sabe escrever, ele não sabe emitir nenhum ruído, ele não sabe se expressar por gestos, e não se sabe o que aconteceu, como isso aconteceu. E esse processo ele chega para mim como defensora recém-chegada à comarca, e eu tive que fazer a defesa do Alex sem que eu pudesse sequer ter uma conversa com ele. Então, logicamente que aí o conto vai mostrar como foi, né, que a gente conseguiu chegar na na defesa realmente dele, o que o que aconteceu nesse, nesses anos em que o processo correu na justiça e o que realmente aconteceu no dia dos fatos, né? A gente consegue chegar a isso através do trabalho da Defensoria Pública. Então, Logicamente, não é algo que eu esteja promovendo o meu trabalho, porque eu sou só um órgão de execução da Defensoria Pública. É a instituição que está ali trabalhando. Eu sou só uma pecinha da engrenagem, mas é a instituição que faz esse, esse trabalho quando ela chega nesses locais onde o, o Estado mesmo não chega. Quem quiser conhecer essas outras histórias, onde o pessoal consegue ter acesso ao livro, consegue comprar? Oi. Onde rir. o pessoal consegue comprar o livro? Na página da editora, a editora De Plácido. Né, o livro hoje está com preço promocional, mas também pode ser encontrado na, no site da Amazon, outras outras páginas de, de comercialização de obras. É, assim, pode também ser adquirido o, o, a primeira edição. Né? eu indico assim que eu, eu li a primeira edição, gostei muito, por isso que eu quis participar da segunda e para o próximo ano a gente já vai ter a terceira edição saindo aí com outra história. Minha provavelmente com certeza a gente fica aguardando a sua próxima história. Obrigado pela sua participação. Muito então, obrigada. Até uma próxima oportunidade. Obrigada. Começamos a sessão TV Atende com a defensora pública Graziela Caponi. <laughs>